O Bom Dia Alerj traz os seguintes destaques nesta segunda-feira, 7 de outubro. Obra de reforma da Biblioteca Parque de Manguinhos termina na segunda quinzena de outubro. Firjan da Tijuca oferece cursos durante a terceira edição do Oficina Maker. Começa na próxima quinta o MP Búzios, maior evento de música popular da cidade. O Bom Dia Alerj começa agora. Bom dia! Época de matrículas e rematrículas está chegando nas escolas do Rio de Janeiro e o PROCON está em alerta. Durante uma operação em colégios nas regiões de Niterói, Baixada Fluminense, Zona Oeste e Zona Norte, de 20 escolas fiscalizadas, 17 foram autuadas por irregularidades. As equipes encontraram ausência de acessibilidade às salas de aula e banheiros, ausência de documentos obrigatórios para funcionamento e condicionamento de matrícula à adesão de apostilas. Além de produtos vencidos nas cantinas, outras práticas incorretas foram encontradas. Os fiscais do PROCON identificaram irregularidades nas cantinas de escolas de ensino fundamental e infantil aqui no município do Rio. As escolas estavam vendendo em suas cantinas alimentos ultraprocessados, como biscoitos recheados, refrigerantes, guloseimas, o que nesse município é proibido. Também identificaram taxas irregulares sendo cobradas pelas escolas e material coletivo incluído nas listas de material que estão sendo distribuídas aos responsáveis, incluindo caixas de bastão de cola quente, grama sintética, caneta para escrever no quadro, desinfetante, papel higiênico, são materiais de responsabilidade da escola que não podem ser transferidas ao responsável. Pais e responsáveis de alunos podem se orientar melhor sobre seus direitos no momento de renovar o contrato com escolas e creches, consultando a cartilha lançada pelo PROCON RJ em 2023. Ela pode ser acessada no link que está na tela. E vamos ao nosso giro de notícias de hoje. Quem visitar a Biblioteca Parque de Manguinhos a partir da segunda quinzena deste mês vai encontrar o equipamento cultural todo renovado, pronto para atender com conforto seus mais de 2 mil frequentadores habituais. A obra, que custou ao Estado R$1.500.000, compreendeu a pintura geral do prédio, revisão da parte elétrica e reforma dos banheiros, entre outras melhorias. Moradores da própria comunidade foram contratados para transformar o espaço em um lugar ainda mais especial. Além do seu acervo de cerca de 40 mil livros, a biblioteca oferece aulas de idiomas, de instrumentos musicais, informática pré-vestibular e atividades físicas, como capoeira e jiu-jitsu. Um programa de formação em tecnologia, onde jovens são estimulados a solucionar problemas através da criação de suportes, protótipos e experimentos, é o que oferece a terceira edição do Oficina Maker. Totalmente gratuitas, as atividades acontecem no Fab Lab, na unidade Firjan Tijuca, para alunos de escolas da Zona Norte e Oeste. São duas turmas com 15 participantes cada que recebem ajuda de custo, auxílio transporte e vale refeição. O curso tem previsão de término em abril de 2025. Faltam poucos dias para começar o maior evento de música popular em Búzios, o MP Búzios. Vão ser 4 dias de programação a partir de quinta-feira na Praça Dona Dita, na Ferradura. Entre as atrações, Ana Vilela, o ex-Titãs Paulo Miklos, Vitor Clay e o trio Sal Doce. O evento também vai apresentar tributos a músicos nacionais e shows de artistas locais. O encerramento no domingo vai ser com o rapper e escritor Gabriel, o Pensador. Embora a genética tenha um papel importante no desenvolvimento neurológico na infância, estudos vêm apontando que desde a gestação até os 3 anos de idade, existem fatores ambientais que influenciam uma formação de uma criança.
quais são os cuidados que os pais devem tomar para evitar esses fatores de risco para a saúde neurológica da criança? O repórter Paulo Vitor Viviani tem as informações. Bom dia, PV. Bom dia, Vicente. Bom dia a todos que acompanham a TV Alerj. E uma das descobertas desses estudos é que o autismo também pode ser estimulado por fatores ambientes, né? E a gente conversa hoje aqui com o psicólogo clínico, o Matheus Carounis. Bom dia, doutor. Quais seriam os cuidados que as mulheres devem ter atenção durante o período da gravidez, se tratando de um tema tão importante? Bom dia a todos. E bom, quando a gente pensa em gestação, a gente tem que pensar que tudo que a mãe vai fazer durante a gestação vai influenciar. Então, a maior dica que eu posso entregar é que você não utilize medicamentos que não são prescritos e também muito cuidado sobre drogas, também álcool. Esses cuidados são principais juntos a uma consulta, acompanhamento pré-natal, obviamente, para que o desenvolvimento da criança possa ser o melhor possível. E doutor, se corretamente estimulada, uma criança que apresente o TDAH, ela pode ter os sintomas diminuídos? Inegavelmente, isso, né, temos diversas pesquisas que mostram que um ambiente rico vai fazer com que a criança possa, além dos sintomas em si de TDAH, de espectro autismo, né, e outros quadros ali, também tenham uma qualidade de vida melhor, inclusive porque a gente chama de comorbidade. São quadros como ansiedade, depressão, e isso também auxilia bastante no desenvolvimento da criança e, consequentemente, do adulto. E como estimular de forma correta uma criança que tem o autismo e tem o TDAH? A gente fala bem de um ambiente bem rico, com opções, né, para aquela criança. Além disso, da brincadeira, né, que os pais responsáveis, cuidadores, professores, possam ao máximo ter brincadeiras e conversa com aquela criança, possam também oferecer um lar ao máximo carinhoso, zeloso e principalmente de diálogo, escuta, né? Mesmo a criança não sendo verbal, isso vai fazer com que se tenha um bom entendimento de como aquela criança se comporta. Lembrando, né? A criança não vem com manual, mas a criança ela pode sim demonstrar sinais de como está o desenvolvimento dela e como ir bem sobre esse desenvolvimento dela. Doutor, alguns estudos também chamam a atenção para o uso excessivo de telas. As crianças cada vez mais jovens estão fazendo uso dos smartphones, dos tablets, das televisões, ficando muito próximas às televisões, acompanhando. Isso também é prejudicial? Com certeza. Os celulares e outras telas, elas emitem uma luz, né? A luz azul ultravioleta, uma luz que ela acelera o estímulo e faz com que a criança cada vez mais queira estímulos de alto impacto e também cada vez mais rápidos, como os celulares e outras ferramentas virtuais acabam oferecendo. E essa criança acaba se acostumando a isso e aí, quando a gente vai ver mais para frente, não quero os outros estímulos que temos na vida. Falo aí de sala de aula, brincadeiras lúdicas e até mesmo uma simples conversa. E doutor, existem exames clínicos que diagnóstico precoce do autismo e também do TDAH? Não há hoje exames de imagem ou laboratoriais. Todos são exames clínicos ali no consultório. Em psicologia, a avaliação neuropsicológica, que é o mais recomendado, que vai, então, promover desde algumas análises com testes especializados, bem como tarefas, né, com criança, tarefas ali na brincadeira, observando e também observando bem o contexto daquela criança. É a única forma que a gente tem hoje de ver esse diagnóstico. E ter a atenção na primeira infância é importante também para se tratando desse tema, estimular as crianças desde cedo? Com certeza. Até aproximadamente 7 anos,
ainda continuo até os 30 e poucos anos, mas principalmente ali, 7 anos de idade, a criança ela tem uma capacidade, todos nós temos, chamada neuroplasticidade, a capacidade do cérebro de se regenerar e se adaptar à vida em geral. Essa capacidade ali, nesse primeiro momento, por estar em alto nível, faz com que a criança possa, ao máximo, aprender, ter mais oportunidade de aprender novas habilidades, novas conexões neurais que podem ser de grande serventia para o resto da vida e, com certeza, vai ser de bom impacto na vida adulta. Doutora, a família é muito importante se tratando desse tema. Quais os sinais que os pais devem ter atenção se tratando do autismo e também do TDAH? A criança se comunica bastante quando a gente está pensando em brincadeira. Na brincadeira, a criança mostra o que tem, o que sente ou não, principalmente quando não sabe falar sobre seus próprios sentimentos. Então, é bem interessante que veja. Um exemplo, quando a criança começa uma brincadeira com alguns brinquedos, logo larga, já vai para outro, logo larga, já vai para outro, né? Sem conexão entre essas brincadeiras, é um sinal. Outro sinal é você interage com essa criança, brinca com ela e ela não reage na mesma, com a mesma sintonia que você, né, que é o adulto. Também, seletividade alimentar também é um sinal muito importante, né? Temos aí nesses quadros questões de sensibilidade, mas enfim. E principal, atraso de fala. Quando perceber que a criança, né, acompanhando bem com um médico pediatra, perceber que há um atraso nesse desenvolvimento, principalmente de fala, é importante já pensar em levar em um especialista. Doutor Matheus, muito obrigado pela sua participação. Vicente, sempre muito importante ter essa atenção aos primeiros sinais, aos sintomas e sempre que acontecer casos, procurar rapidamente uma ajuda médica para o diagnóstico precoce do autismo e também do TDAH. Volto com você no estúdio. Verdade, PV. Os pais têm sempre que prestar muita atenção nesse momento, que é a primeira infância, enfim, e qualquer sinal procurar um especialista, né? Obrigado, agradeço aí ao Dr. Matheus. Um abraço para você. Antes de encerrar, vamos dar uma olhada no tempo em algumas cidades do estado. Aqui na tela, Itaguaí está nublado, 24 graus nesse momento, Nova Iguaçu também está nublado, 24 graus, Rio das Flores nublado, 22 graus, e Quatis também nublado com 23 graus. Vamos ver agora como está o tempo aqui no Rio. Você vê imagens aí da central do Brasil, o tempo amanheceu com sol, bonito dia hoje. Semana começou com sol, já está começando a subir a temperatura. Nesse momento faz 20 graus, a máxima para hoje é de 30 graus. Obrigado, Rodrigo Melo, pelas imagens ao vivo. O Bom Dia Alerj termina aqui. Se você quiser enviar sugestões ou vídeos aí da sua cidade, é só acessar nosso e-mail tvalerj@alerj.rj.gov.br. Um ótimo dia para você e até amanhã!